O que um grupo de cientistas, liderado por Carl Sagan, dois velhinhos na Inglaterra e mensagens cifradas em círculos de plantações ao redor do mundo têm em comum? E mais, teria Carl Sagan cometido um erro grotesco na mensagem de Arecibo? Aquela enviada por sinais de rádio para ser lida por uma possível vida alienígena inteligente? Em 1974, a mensagem do radiotelescópio de Arecibo foi enviada da Terra para um aglomerado de estrelas na constelação de Hércules. A equipe que a criou foi liderada pelo Dr. Frank Drake, com a ajuda de Carl Sagan. A mensagem era composta por dígitos binários, representando informações sobre a Terra, sua localização no Sistema Solar, a população de 4 bilhões à época, a composição química, estrutura do DNA e imagem de um ser humano, e um gráfico representando o telescópio de Arecibo. A mensagem foi enviada para a constelação de Hércules, a 25 mil anos-luz de distância. Eles sabiam que, mesmo se alguém a recebesse, levaria pelo menos 50 mil anos para que uma resposta chegasse à Terra. Porém, passados somente 27 anos, algo inesperado aconteceu. Alguém respondeu à mensagem. Na manhã de 14 de agosto de 2001, próximo ao radiotelescópio Till Bolton, em Hampshire, Inglaterra, apareceu um desenho numa plantação. A princípio parecia uma bagunça, mas quando visto do alto, revelou uma figura humanoide. Ele seguia o mesmo padrão da mensagem de Arecibo. No entanto, a resposta mostra o silício como o principal elemento da vida, e não o carbono, uma população de 21 bilhões, e mostrava algo como um sistema solar. Era realmente algo fantástico, mas seria a resposta extraterrestre que esperávamos? Primeiro apareceu o desenho de uma face, que lembra muito o famoso rosto de Marte, da foto tirada pela sonda Viking. 5 dias depois apareceu o que chamaram de tapete persa, um mosaico retangular. E um ano antes, um outro glifo havia aparecido próximo ao telescópio de Till Bolton e trazia formas geométricas. Então, os pesquisadores começaram a acreditar que os três glifos fariam parte da mesma mensagem. A mensagem original de Arecibo mencionava o DNA humano como tendo cerca de 4,29 bilhões de pares de nucleotídeos. Ora, em 1974, era consenso que o DNA humano tinha cerca de 1 bilhão de pares. Como foram errar assim na mensagem enviada para o espaço? E você acredita que Carl Sagan cometeria um erro tão grotesco? Somente após o mapeamento do genoma humano é que agora sabemos que o DNA tem cerca de 3,2 bilhões de pares de nucleotídeos. Quando questionado, Frank Drake somente respondeu: "Consultamos uma referência padrão de biologia sobre o assunto. Mas o padrão era 1 bilhão e não 4 bilhões. Voltando aos agroglifos. Os círculos nas plantações, ou agroglifos, são formações criadas por meio do achatamento de uma cultura, como cereais e capim, e nem sempre têm forma circular. Estudiosos alegam uma origem alienígena para o fenômeno, mas o consenso científico é de que são mesmo feitos pelo homem, e com poucas exceções, seriam um fenômeno natural ou meteorológico. Fim do mistério. Até que dois aposentados britânicos, Doug Bower e Dave Charley, confessaram ter iniciado o fenômeno dos círculos nas plantações na década de 70. Eles afirmavam que faziam os círculos para se divertir, usando uma prancha de madeira, corda e arame torcido. No entanto, a confissão dos dois levantou dúvidas. Suas formações eram desalinhadas e as suas explicações contraditórias. Além disso, sabemos que eles foram pagos por sua história. Sim, porque eles só receberam metade do acertado e depois processaram para receber a outra parte. Como saber se um agroglifo foi feito pelo homem ou é genuíno? Os círculos nas plantações feito pelo homem mostram danos visíveis nas plantas causados pelo achatamento com tábuas. As formações são uma bagunça, com folhas e flores amassadas. Já os círculos genuínos apresentam padrões fluidos, elegância e caules dispostos em camadas ou trançados. As flores são delicadamente posicionadas. Há evidências de que as formações deixam resíduos de energia como um campo magnético. Aparelhos elétricos param de funcionar perto dos campos e a radiação acelera o crescimento das plantas, e dizem: o trigo colhido dentro do círculo tem mais proteínas.
Ainda, pessoas relatam melhoras na saúde, mas isso pode ser somente um efeito psicossomático. Embora cada formação seja diferente, elas têm algumas coisas em comum. Padrões reconhecíveis que são criados muito rapidamente, geralmente à noite. A criação desses padrões está sempre associada a algum tipo de luz, seja um feixe de luz ou um globo de luz. Muitas pessoas relatam verem intensa movimentação militar nos locais de aparição de orbes e agroglifos, e até sugerem haver uma campanha de desinformação da CIA e governos para desacreditar o fenômeno, financiando grupos para realizarem os desenhos. Mas não temos como ter certeza. De fato, as pessoas podem fazer círculos elaborados, mas sem deixar pegadas em um terreno lamacento, no escuro da noite e sem barulho. Acho difícil. Mas, e a resposta à mensagem de Arecibo seria também uma farsa? Bem, todos os sites sérios dizem que sim. Quando você olha para um círculo em uma plantação como este, por exemplo, gera dúvida, é muito perfeito para ser feito por uma equipe que caminha à noite. Mas ao observar a resposta de Arecibo, não parece ter esse tipo de precisão. As linhas estão extremamente bagunçadas e as plantações estão claramente pisoteadas. No entanto, ninguém explicou como foi feito, não encontramos imagens, mesmo tendo câmeras de vigilância 24 horas no local. Se é uma resposta, por que não é um sinal também? Uma teoria é de que eles provavelmente também enviaram um sinal e que criaram o círculo na plantação porque acreditam que o sinal seria mantido longe do público em geral, enquanto um círculo na plantação é mais difícil de esconder das massas. E se o DNA da mensagem de Arecibo estivesse certo, então o DNA alienígena da mensagem nos campos de Till Bolton teria uma diferença de 0,0001% do DNA humano, ou seja, os aliens seriam mais próximos de nós do que chimpanzés e gorilas. E alguém em Till Bolton quis nos alertar sobre essa diferença. Teria Carl Sagan errado de propósito para chamar atenção para esse fato? E como ele saberia a diferença de um DNA humano para um alienígena? Alguém disse, Roswell? Ao enviar a mensagem de Arecibo, ele comentou: o maior significado da placa Pioneer 10 não é ser uma mensagem enviada para fora, é ser uma mensagem enviada para dentro. E mais tarde ele acrescentaria: no sentido mais profundo, a busca por inteligência extraterrestre é uma busca por nós mesmos. Pessoalmente, sempre achei que Carl Sagan sabia muito mais do que ele queria ou podia dizer. E o que isso significa? Não faço a menor ideia. Diz aí o que você acha. E se gostou, curta, compartilhe e se inscreva no canal. Até mais, fique bem.